Tão lindo é cada momento que me visita e faz de mim do teu altar. Quero ir contigo mais profundo. Segura minha mão, você nunca vai soltar. Leva-me ao lugar onde só você e eu desfrutamos o momento. Te amo, meu papai. Eu dependo desse amor e sem sentir eu sei que morro. Me enxergou na minha tormenta, me livrou em meus problemas, transformou minha tristeza e mudou minha vida inteira. Me vestiu com roupas novas, pôs azeite em minha cabeça, me deu um lugar na mesa. O meu pai não me rejeita. Gente, o que vocês acharam? Deixem nos comentários. Pessoal, tô com guarda-chuva porque tava chovendo, né? Mas agora já parou. Mas aí não sei porque eu tô com guarda-chuva ainda, mas na verdade tá dando uns pinguinhos ainda. Aí a gente saiu de casa, não tava chovendo. Aí depois, quando a gente saiu de novo, tava chovendo. Aí eu trouxe o guarda-chuva. Pezinho apagando o mico aqui, ó. Nem tá chovendo, tá com sombrinha aqui, ó. Olha só. Hã? Nem tá chovendo, nem tá sol, não tá nada, E tá por só que você tá usando essa sombrinha? porque se começar a chover, aí eu não quero molhar meu cabelo. Ah, então é isso, né? Entendeu? Entendeu? Já tô preparado. Tá preparado, então? Vamos ensaiar. De novo? Quais louvores você tá ensaiando? Escape, lindo momento. Por enquanto é só isso, eu acho, né? É? Mas como? Não, esses aí, mas É. tá Ai, fácil. ovelhinha. Eu amo Ovelhinha, como é que é, ovelhinha? Tava meditando por um tempo e cheguei a uma conclusão. Tudo nessa vida é passageiro, mas sua palavra não. Eu já falei tantas vezes e já achei que era o fim. E eu que já vivi perdido, só fui me encontrar em ti. Viu, gente? Já tá começando a chover de novo, por isso eu tô preparada. Tá chovendo? Tchau, gente. Até o próximo vídeo.